Poemar hit. É um verbo vital anti-riscos, anti-reflexos. Uma galharda onde o pai, o filho e a obra se campanham. De alfarda a poesia infarta. É todo um folclore, novo cavalo de Troia. Balbuciar ditos arrancados à força ventos. De um edifício sobre a água, perpetração. Quintal de ervas daninhas de vil extinção. Execução de quem o é, é execução de pé. Acrobatas da cola anónima, viscoelástica. Protossensória à distância, vareta volante. Sommelier elevatório, tabuleiro de volado, formato acústico ou silencioso, água morna. De imberbes, arpoar as peles de cara seca, descolar de dentro um desfile trapalhão, boneco de pelúcia, crotons encharcados na sopa, hectares de pomposos grêmulos, cestos de begónias em flor na primavera, e o poeta não é se não esteva, era fúcsia. Onde se projeta como lobo sem matilha, porque o caminho é um atilho sem saída. Flipas de zíper entalado ou enlatado, num labirinto de fauno sem fauno fadado, de cavalo de pau, bicicletas em rodinhas, no chão, triciclos de consolas de papel, a última das gerações asa delta de Abel. Cão faminto de tesouro averso da bilha, o fio de lismo lírico ao espinho sem cadilha, uma mosca se amena na cratera craniana, cor rubi, baunilha e coco. Todos bebemos do mesmo copo, raiz hidrófila, passional, nas paredes vertebrais do soalho mundo, a alma desatinar do estertor do túnel íris e aos engulhos atalhos becos, todos baratas tontas de aloe vera pantufas, tudo menino de estufa, transgénicos, diversos, higiênicos. Mas ainda assim, poetas do mesmo jardim. Mistos bichos e arranjos, balões de soro, de folhagens de existência, somos a pele de Isis, cacimbando ao levantamento do ouro, a rebiques, berliques e berloques, vozes, terça, lacerante, angustiante, comediante, a cadência interna do fanatismo palavroso, essa luta obscura, excêntrica, poema do osso. Cânticos, cânones dos quatro cantos do homem, embalando no berço o filho caçula, apropriarão de tudo o que é vulva à terra sentir, enxutarão do seu capote confortável a água da máquina que nos encarde, que nos confunde com a lama que por aí anda. E nunca é tarde nem baldada, antes enaltecida por uma alma nunca vencida, de vertigens aos tombos dos cascos de evolução, nunca os poetas omitirão no seu papel varão. Hit the road, Jack S. Feed the clown, small mess.